Kijk je voorstelt. Senhor Presidente, nós temos uma carta dirigida a membros da fração, líder da fração, que ainda com NAPB, APFO, SAP, CITEC, STSK, com curado que pede para ter um on-road com líder da fração de parlamento. Me forçava a hora para nos cortes 45 minutos para nos poder e on-road aqui com e vagabundo. E forçava a hora tem sustém de masco parlamento da Bahia de acordo com e forçava. Met de schors, quantum minuut? 10 minuten. 45 minuten, maar bij de, sir president.